Oi, gente! Hoje eu vou ensinar a fazer a glitter slime, tá? Ó, vou começar. É um tubo de cola inteiro. Ó, aqui, ó. Um tubo de cola. Tá? Tô pondo aqui, ó. É bem grande, não precisa pôr um tubo, tá? Eu vou botar. Pra ficar bem glitter mesmo. Ó, ainda tem mais, né? Tem que espalhar bem. Ó, esse aqui é uma glitter glue, ó. Eu vou te mostrar, calma aí, gente. Que tá difícil aqui, ó. Ó. Glitter glue. Ó, eu vou esperar ela descer um pouquinho pra gente pôr. Acho que tá bom, né? Ou tem mais? Ah, voou. Ó, ainda tem mais, né? Claro. Tem mais, né? Ó, acho que já chega, já tá bom. Depois eu tento pôr mais um pouquinho. Ó, agora eu vou mexer. Ó, tá super glitter. Super mesmo, tá, gente? Ó, tem até pincetes assim, ó. De uma glitter slime, né? Tá vendo? Uou. Aí, pessoal, aí a gente pega esse aqui. Se chama baking soda. Ó. É esse tipo aqui. Vocês pegam uma colher assim, ó, e põe metade, ó. Assim, ó, mais ou menos assim. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Ó. Assim, ó, metade. Tá? Aí a gente vai mexendo. Mexe bem, ó. Nossa, gente, será que vai dar certo? Acho que vai, né? Aí você mexe até ela ficar, tipo, até ela ficar normal, sabe? Que nem a cola mesmo, que ela é. Aí agora, aqui, ó. Multipurpose Solution. Tá vendo? É solução para lente de contato. Ó, aí eu vou abrir aqui, ó. Vou pôr bem pouquinho. Ó, abri. Aí. Primeiro eu vou pôr bem pouquinho, ó. Bem pouquinho mesmo. Aí eu vou mexendo. Se não der o ponto, eu coloco um pouquinho mais, tá? Mas primeiro eu vou começar a mexer. Vou continuar mexendo pra ver se dá. Aí eu acho que a gente põe um pouquinho mais assim, ó. Assim, mais ou menos, ó. E mexe. Ó, tá dando ponto. Já tá quebrando aqui. Mas ainda não sei se vai dar, tá? Então, eu vou tirar aqui que é mais fácil. Tá? Ó, tá quase dando o ponto. Tá vendo?
Já tá meio que quebrando. Mas ainda não está bom. Por um pouquinho mais, bem pouquinho. Ó. Tá dando certo, né? Ainda não tá começando a dar, né? Ó. Já tá quebrando, mas ainda não dá pra botar a mão. Então, um pouquinho mais. Eu vou mexer bem agora, eu acho que deu. Tá desgrudando do... Uou! Olha como tá. Nossa, tem que ter força. Ó. Tá grudando, sim, está. Meu Deus. Mas já tá dando o ponto da nossa glitter. Slime. Como é que eu vou deixar um pouquinho para trás? Ó. Tem que mexer bem, né? Bem mesmo, senão não dá certo. E a gente mistura toda a junto. Pra você perceber que ela está pronta. Deixa eu ver. Ó, agora ela já tá melhorzinha. Mas ainda tá grudando nas minhas mãos. Vou tirar isso aqui da frente, né? Ó, vou mostrar ela pra vocês. Ó, por enquanto tá assim, ó. Tá bem mais durinha. Tá dando ponto, né? Como eu já disse pra vocês. Ó, tá grudando bem mais. Bem mais. Mesmo. Aí eu acho que agora vou tentar mexer com a mão, tá? Agora não tem jeito, você vai ter que sujar as suas mãos. Tô mexendo aqui com a mão. Tá super gostosa. Vendo? Tá grudando bastante, ó. Então eu vou adicionar mais um pouquinho e vou mexer. Ó. Mexer na mesa, tá? A gente estica ela bastante até ela dar o ponto. Não adicione mais, tá? Senão vai ficar duro. Já deu ponto, mas ainda está grudando. Então a gente vai mexendo. Tá vendo? Ó, tá quase dando ponto da nossa glitter slime. Ó, já deu. Agora eu vou desgrudar tudo aqui do pote, tá? Tá bem molenguinho ainda, mas eu não vou adicionar mais. Senão, vocês já sabem o que acontece, né? Dura, aí estraga de slime. Claro. Ninguém quer um slime que não estica, né? Nem mesmo eu. Ficou super boa. Ó, calma aí. Ó, ela estica. Tá vendo? Ui! Quase que gruda. Ó. Agora eu vou desgrudar ela da colher. Aqui assim, ó. Ok?
ainda tem. Então, né? Ó. Tá vendo? Tá dando ponto, né? Deixa eu ver. Tá quase, né? É, tá quase. Vamos ver agora. Ó, deu ponto. Ó, que delícia. Ela estica muito, sabe? Ó. Dá pra também enrolar ela assim, ó. Como vocês gostam. Ela faz bastante barulhinho. Realmente eu vou ver se ela dá pra clicar assim. Ó, vou mostrar pra vocês. Ela tá meio grudentinha, mas eu adoro ela, ó. Ela super deu certo, né? Agora eu vou pegar um potinho, né? Pra guardar.